Olá, turma do sexto ano, vamos iniciar as correções de exercícios do capítulo 3: Home Sweet Home, bom, então vamos lá: vamos direto aos exercícios, tá? O exercício aqui, ele inicia da página ah, deixa eu só procurar aqui no meu book, da página 11, ok? É a questão número 4 da página 11, que pede para completarmos o diagrama. Esse diagrama ele é mais um esquema para entendermos é, as possibilidades de usar o verbo be, né? Que é o que é, vimos com o there is. You there are. Então vamos lá. É, questions and short answer. As perguntas, como sempre, quando eu tenho o verbo be, ela troca, né, de lugar com o there. Então fica is there a garden para singular e para plural, are there two bedrooms? E aí a resposta: yes, there is. Uh, no, there isn't. Que é aí a junção do is e o not. Uh, yes, there are. Para plural. E no, there aren't. Para plural, só que na forma negativa, Ok? Vamos agora à seção your turn. Escreva frases negativas usando as seguintes palavras. You there be. Então, olha lá. Na letra A eu tenho n posters on the wall. A resposta ficou: There aren't any posters on the wall. Letra B. There isn't a video game in Susan's house. Tá, não não existe um videogame lá na casa da Susan. Letra C. There isn't a TV in Julio's bedroom. Letra D. There aren't new computers in my school. Bom, a próxima questão ela ainda está aí na página 11, tá? É referente aos cômodos da casa, a casa da Ana. Então, tínhamos que completar utilizando o there are, o there is, tanto ele na sua forma, é, na sua forma negativa, quanto afirmativa ou interrogativa. Então vamos iniciar pelo, pelo garoto aí. Por esse boy que está do lado da Ana. Are there two bedrooms in your house? Are there two bathrooms in your house? Is there a garden in your house? Is there a TV in your house? Então vejam que as frases que ele utilizou são todas de pergunta. Né? Perguntas é essa que ele estava fazendo para a Ana, né? para a menina que está ao lado. E ela responde: Yes, there are two bedrooms in my house. No, there aren't two bathrooms in my house. No, there isn't a garden in my house. Yes, there is a TV in my bedroom. Então vejam que ela utiliza de resposta curta, né? Com o There is e o There are. E ela completa a frase utilizando o final de cada pergunta, né? Fazemos isso normalmente em inglês. Organize your ideas, né? Então, aqui temos um esquema né, de como utilizar o derby né? e aí ele pede para você completar esse diagrama. Então, ele vai ficar dessa forma. Então, estamos aí na página 12. A página 12, na seção Reading Time, lá no finalzinho da página. Diz o seguinte: nomeie as figuras com as palavras do quadro, né, da caixa. Então nós temos bed, chair, dresser, nightstand, TV e window. Então, a bed é a cama, TV, TV, window é a janela. Desk, escrivaninha. Uh, Nightstand, criado mudo. Cadeira, chair. E dresser é a cômoda. Né? Número 2. Leia as sugestões no texto. Leia as sugestões no texto. Quais cômodos abaixo. Seguem essas dicas. Então, ficou o primeiro quarto e o terceiro quarto que seguem as dicas dadas aqui no texto. Bom, vamos agora à seção Check It out na página 13. Então, temos o seguinte. Prepositions of place. Então, olha lá. Check out the following words from the text. Which ones indicate position? Então, dentre as palavras, dentre as alternativas que o livro coloca aqui na atividade número 1, quais delas é, indica Posição. Então, nós temos a cross from, between, in, on. Tá? Então, são essas as alternativas que é, deveriam ter sido marcadas. Número 2: complete as frases no quadro com algumas palavras que você escolheu na atividade 1. Um. Então, tínhamos que observar aqui as imagens e completar. The toys are in. The TV is across from, across from the sofa. E por último, the picture is between the lamps. Vamos à página 14. Página 14, sessão Your Turn. Na questão número 1, temos que ordenar as palavras para criar frases. Então, na letra A, nós temos: Jean's phone is on his desk. Na letra B, Kate's dog is under the table. Letra C. Is there a nightstand next to your bed? Tá, então fica dessa forma. As frases já ordenadas. Okay? Número 2. Mason is describing his house. Mason está descrevendo a sua casa. Circule as preposições para completar sua descrição. Você pode circular ou passar um traço embaixo, como está aqui no livro. Então, olha: uh, on, a primeira, in, across from, between, next to e on. Então, você vai é, passar o traço ou circular: uma, duas, três, quatro, cinco, seis prepositions. De lugares, ok? Número 3, ainda na página 14, observe a imagem e complete as frases com a correta preposição: então, de acordo com a imagem, é, completaríamos com a preposição letra A The clock is between the cabinets. Os cabinets são esses armários, né? Letra B. A geladeira está na cozinha. Então, the fridge is in the kitchen. Letra C. There is a plant on top of the fridge. Então, há uma planta lá no topo da geladeira. Letra D. The sink is next to the stove. Então, a pia fica onde? Próximo do forno, do fogão. Letra E. The stove is under the clock. Então, o fogão é embaixo do relógio. Vamos agora direto para a sessão Challenge Yourself, lá na página 15. Esta é uma foto do quarto de Oliver. Circule a melhor opção para completar cada sentença, ou passe um traço embaixo, né? Como está aqui no exemplo. Então, eu tenho the are, porque eu estou falando de plural, né? Inicialmente, the are. Deixa eu marcar aqui. Então there are A próxima there is. Novamente o there are aqui também, ó. There are. E por último, o there is questão número 2. Também é uma questão de desembaralhar as palavras para formar as frases. Tá? Então, letra A. This is Early's house. Esta é a casa do early. Letra B: Our children's bedroom fun. Letra C. Rebecca's snacks are in the kitchen. Letra D. Toby's and King's apartments are similar. Número 3. Observe é, as casas dessas crianças e use os possessives. E o nome das pessoas e suas posses para completar as frases. Então, letra A: Eu tenho There are two sofas in Alicia's living room. Letra B: There is a big table in Anthony's. Dining room. Letra C. Sam and Jay's. Né? Nesse caso, sempre a última pessoa que fica com o possessivo, né? Com apóstrofe S. Sam and Jay's bedroom is fun. Número 4. Complete as frases com uh, os possessive adjective related to the word in bold. Então, letra A. My sister. Eu poderia substituir por her. B, Bruno. Posso substituir por his. Letra C Brendan Jake. There. Letra D. Are you happy with your house? We want. We, nós podemos substituir por our. I love. Eu posso substituir a, a, o pronome I por my. Número 5, a questão número 5 está na página 16. Complete as frases seguintes com a correta forma do There be. Então, fica dessa forma o exercício 5. There is, there aren't, there isn't, is there e, por último, there are. Questão número 6. Observe a imagem e use corretamente as preposições para completar as frases. Então, olha só. Fica letra A, in. Letra B, next to. Letra C, between. Letra D, under. Letra E, the, uh, across from letra F on Questão número 7. Escolha a melhor opção para completar as frases. Então, a letra A. Você vai passar um traço ou circular a palavra between? Letra B. There are. Letra C. Her, letra D Julias, letra E. In, letra F are there.